Tudo bem? Estou tendo a oportunidade de poder apresentar a Livraria Kalil. É uma empresa aí bastante antiga, ela é uma empresa de família, onde nós estamos aí dando sequência num negócio um pouco diferenciado, a parte da bibliofilia, que significa o comércio de livros raros. A nossa livraria já existe no mercado por volta de 70 anos. O meu pai quem fundou e eu estou dando sequência aí na segunda geração. A nossa livraria ela está mais assim direcionada para a parte de humanas e são livros preferencialmente na parte de assuntos brasileiros e é um acervo aí bastante considerado. Nós trabalhamos com livros a partir de 1500 até nos dias de hoje. E sempre buscando mais o livro esgotado, que é aquele livro que não existe no mercado. O acervo é considerado assim bastante extenso e bastante qualificado. Eu tenho por volta de 450 mil livros. O estado de conservação deles todos são bem aceitáveis. Quando não tenho assim uma boa aceitação, eu faço a recuperação com restauro, uma encadernação. Sempre procurando preservar o livro antigo, que eu acho muito importante, porque a vida da gente é pouca, porque se nós vamos viver aí 80 anos, eu tenho livros aí que têm 520 anos. Então, a gente sempre procura manter a preservação do livro, porque ele vai ficar eternamente no mercado, eternamente para ser consultado, eternamente para poder ser lido. Isso é bastante importante para a parte de bibliofilia. Não só para quem coleciona, mas para quem pesquisa, para quem estuda, para quem procura um livro raro. A nossa livraria atende o mundo todo. Hoje, o mercado para o livro usado ou qualquer outro tipo de mercadoria é um mercado globalizado. Isso significa que se eu tenho o livro aqui, ele pode ir para a China, para o Japão, para os Estados Unidos, para a Europa, que é bastante assim, comum mandar o livro para fora. E eu estou na livraria há 33 anos, sou formada em biblioteconomia, me especializei na parte de livros raros, que eu acho que é uma coisa super bacana, não é uma coisa assim comum de pegar o livro, tirar da estante e pôr na estante, não. Você tem que trabalhar com o livro para saber o quanto ele vai valer no mercado, o quanto eu posso marcar o valor para poder vendê-lo também. O livro é a minha paixão, eu troquei praticamente toda a minha vida por essa livraria. Eu estou aqui há 33 anos sem tirar férias e trabalho assim com muita vontade, porque a gente sente a necessidade de estar com o livro em mãos. E cada dia é uma surpresa na mão, porque tem tanto livro aí que às vezes você até esqueceu que o livro tá aí em exposição, ou tá à venda ou não tá. Então é sempre uma surpresa. E é muito gratificante poder pôr esse livro aí no mercado de obras usadas, de livros usados. Eu tô feliz com o que eu faço. Nossa livraria está localizada aqui na Barão de Itapetininga, número 88, nono andar. Venha nos visitar, será um grande prazer em recebê-lo e você vai se certificar de tudo aquilo que eu falei nessa entrevista. É muito legal, aproveita a sua chance.